fiquem com isso. Pula Sera e Yash. E a Dora Luísa cantando na igreja, estourar, chora, chora. Eu quero mostrar como ele fez isso, aí vamos lá. Lembro da sua vida, foi essas três que você quer ser outra compartilha, meu irmão, vou louvar. E eu estou chegando um pouco velho, eu creio que essa saúde não pode. Mas cantemos a batalha com a missão, para toda a sua vida, para toda a sua vida.